Na casa do Denis, aqui no Calaboca, aqui é a sede da casa do Denis, uma casa que ele mesmo vem construindo. Né? É... Barro em cima de barro, né, Dennis? é, Denis? E o Denis está numa luta constante né? é... para preservar né? esse espaço aqui, que é o entorno de uma famosa cachoeira, que é a Cachoeira do Calaboca, que fica a dois quilômetros do centro de São João Del Rei. Mas é uma paisagem natural, né? uma área virgem. Né? Você vê aí a, a, a quantidade né? de, de, de árvores, de verde, de vegetação. E essa preocupação da, do Denis contagia muita, muita gente. A gente fica contagiado né? com, com essa preocupação dele em manter esse manancial, né? manter essa área que podia ser uma área de lazer fantástico e está, está começando a ser, graças a esse esforço e a esse sonho do Denis. O Denis é um, um né? sempre conviveu com a gente aqui, é da época dos anos 70, aí conviveu no Mundo Que Bom, é né? um apaixonado, homem, hoje é um homem casado, um, um pai de família, uma pessoa né? introspectiva e que trabalha uma arte natural, né? esculpindo material em madeira, faz um trabalho de arte e essa vocação dele é, é, é algo natural dele. Quase uma terapia. Né? Não dá para ganhar, viver disso, né, Denis? É, viver não dá para viver, não. Até então, porque o propósito de fazer esculturas não era nem para viver de esculturas, foi porque na escultura encontrei uma, uma serenidade, uma maneira de combater a ansiedade do dia a dia. E virou uma terapia. Tá, e agora essa, essa sede que você está fazendo aqui, né? Porque aqui você começa fazendo e depois chama alguém para te ajudar. Aí você vai pegando uma, uma peça ali, uma peça ali, vai encaixando, né? E aí você criou um espaço fantástico. Nessa né? parte aqui, a parte de cima, né? é, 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 o, é o segundo andar né? do, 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 da sede. Lá embaixo nós temos a cozinha, né? ainda está em fase de, de preparação. Né? E fala um pouco sobre essa sede aqui, essa casa que você está construindo aqui no meio dessa essa paisagem fantástica. Olha, essa casa aqui já era um sonho meu e da minha esposa Regina de fazer uma casa de madeira. E então nós pegamos informações aqui a colar com uma pessoa, com outra e fomos com o tempo fazendo. Mas determinado ponto eu comecei eu mesmo a fazer muitas das coisas até então pelas condições minhas financeiras que não me dava a, a, o, di, o direito de, man, de pagar alguém. Então, nós fomos criando e fomos desenvolvendo, é, fomos tendo opiniões de amigos também. E o que a gente não conseguia fazer, a gente pagava alguém que fiz, para fazer, e assim vem sendo feita essa obra aqui. É uma obra de Deus, porque é Ele que tem nos capacitado a dia a dia para poder estar fazendo essa obra. Mas a sua luta mesmo, a sua grande. Seu grande propósito aqui é manter e preservar né, esse ambiente natural que nós temos aqui, praticamente no centro de São João Del Rei porque hoje eu diria que Matozinhos é, já está junto com, com, com o centro, com o guarda-mal, está tudo misturado, mas esse ambiente aqui, essa vegetação, né, ela está aqui preservadíssima né, e você tá fazendo um esforço danado para manter essa cachoeira né, do Calaboca, é, vamos dizer assim, é, visitável, não né? poder ser usufruída pela, pelas as gerações que estão aí e por futuras gerações. Fala um pouco sobre essa luta sua de manter esse ambiente limpo, de manter né, esse espaço cuidado e a dificuldade que você vem enfrentando. Já enfrentou mais, né? hoje talvez menos. Fala um pouco sobre essa luta. Olha, essa luta é muito intensa mesmo, João Paulo. É, eu sempre coloco Deus na frente de qualquer iniciativa minha ou da minha esposa em, em relação a esse projeto, que é o projeto da Cachoeira do Calabouco. O que, que consiste esse projeto da Cachoeira do Calabouco? Manter esse local, é, dele estar sempre propício às a, a, pessoas se banharem, mas o mais importante é defender as nascentes, as bacia, a bacia, para a gente ter segurado o direito de, de ter uma água boa para se nadar. E essa luta é muito intensa mesmo, porque há anos eu venho é, catalogando as nascentes, com as vertentes, junto com o Paulo Roberto Silva, que é um engenheiro do EMATER. E essa luta é constante, para porque a maioria das pessoas que vêm aqui nadar mal sabe o que está sendo feito para eles ter uma água limpa o dia a dia. Análises, já foram feitos dois análises das águas todos os sitiantes acima da cachoeira, que no termo técnico se fala a montante, nós visitamos, falamos da importância deles terem as suas forças, falamos da importância das gerações futuras de ter uma, uma água conservada. E essa luta é intensa, porque nós não tivemos até hoje apoio nenhum, de nenhum órgão público, de nenhuma entidade, nada. Agora, sim, nós começamos a mover... A sociedade com essa nova prefeitura, com pessoas que deu para entender que são pessoas sérias, com o propósito de, de estar participando com o próximo das melhorias que a cidade merece, e todos são joanenses merecem. Então nós estamos acreditando, já houve duas reuniões aqui nesse local. Hoje à noite vai haver uma nova reunião. Que é para fazer essa, esse, o tombamento desse estudo é, inicial que eu e o Paulão fizemos, que é o estudo de microbacia, onde foram catalogados todas as nascentes e todas as vertentes. Até então, é, é uma maneira, quando eu comecei a procurar o Paulão do Emater para fazer esse trabalho, foi justamente foi, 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 foi o que eu falei com o Paulo na época: foi o seguinte, Paulo. Nós não temos condições de brigar contra o sistema, porque o sistema na maioria das suas vezes ele é corrupto, ele corrompe. Então, a maneira da gente proteger, é a gente andar na frente. Então, vamos tentar ver se a gente consegue fazer um estudo de microbacia e depois pedir o tombamento, porque aí vai ter uma proteção por lei. Porque nas futuras especulações imobiliárias, qualquer coisa que venha acontecer acima da cachoeira, não é liberado nenhum, nenhum loteamento se antes não tiver um estudo ambiental, uma ET, uma estação de tratamento. Então, foi essa maneira que eu achei melhor para a gente poder defender. Porque depois que acontece, muitos depois que acontece lamentam, mas enquanto tem, não ajuda a cuidar. É, e você, nesse dia a dia seu aqui, porque você acaba morando aqui, né? Nesse, nesse espaço aqui e as pessoas vêm visitam às vezes deixa muito resíduo né orgânico plástico né faz um, uma depredação que e você está sempre aí limpando né cuidando desse ambiente né Olha João você já que você tocou nesse assunto eu vou falar sobre ele mesmo é uma luta o mas a, melhorou 90% o ambiente daqui, com o trabalho meu de limpeza o dia a dia, constrangeu muitas pessoas que, que vinham aqui com outro propósito. E essas pessoas foram embora, porque elas viram que o propósito aqui é receber as famílias, ser um lugar de bênção, de paz. As crianças poderem passar dias memoráveis. É um lugar que eu estou com propósito, já convidei alguns diretores de escola que, quando quiserem, trazer os alunos para passar um dia. Mas ainda muitas pessoas passam de carro aqui pela BR-265 e acha que a ponte é uma lixeira, joga só sacola de lixo de cima quando estão passando de carro, cai abaixo que vem para a cachoeira. É, muitos ainda vêm fazer piquenique, deixa garrafas, quebra vidro, deixa pelo local, como se eu realmente fosse o empregado deles. Com certeza eu sou um servo, porque nós estamos aí para servir. Mas eles teriam que ter um pouco de consciência, porque são seis anos que eu venho aqui, dia a dia, trabalhando para recebê-los. O propósito meu é receber as pessoas. E ainda tem uma minoria, uma minoria mesmo de 2% de pessoas que vêm ainda e usam droga perto de criança, que eu acho um absurdo, porque a droga em si está errada. Mas quem sou eu para realmente conseguir conscientizar uma pessoa que ela está no caminho errado? Só Deus. Mas ela tem que respeitar o direito do próximo, né? Porque a, o único que realmente que poderia estar tá brigando com eles aqui seria eu, porque por direito eu comprei o terreno no qual está a cachoeira do Calaboca. Mas sendo a cachoeira um bem público, a minha intenção não é inibir a entrada para a cachoeira de quem vem pela ponte, mas que eles têm que ter noção que há uma pessoa que, a dia a dia, mantém essa cachoeira, está fazendo um estudo de microbacia. Você fez um desassoreamento intenso aí, né? Você tirou muitas camadas de terra ali embaixo, né? Para poder tornar aquele, aquele, aquela bacia ali que fica entre a cachoeira assim. É... As pessoas poderiam nadar mesmo, né? João Paulo, esse trabalho foi maravilhoso. Foi esse trabalho que é a continuidade da, do, do tudo que eu estou falando. Eu, depois de muitos anos fora de São João do Rei, com uma entrevista que eu já. Que eu sei, que eu, que você me, uma vez que você me entrevistou, eu falei. E eu vim nadar aqui depois de muitos anos fora de São João do Rei. Quando eu cheguei aqui, não havia mais possibilidade de nadar, porque estava completamente assoreado, além de detritos, pneu, vidro, manilha e tudo quanto é tipo de, de, de sujeira. Aí eu tive uma ideia de limpar, porque até então, nessa época, ainda tinha uma embarcação que se chama Draga, que eu tinha um porto de areia no sul de Minas. Então, eu tive a ideia, procurei os órgãos ambientais e fiquei sabendo como que eu teria que proceder para conseguir fazer essa limpeza. Então, foi feito um estudo, um planejamento. O doutor Lucas Ubaldo, um amigo meu, fez todo o, o da documentação de, de, do estudo de limpeza. Foi aprovado depois no prédio de Senat pelo Codema, no campus Dom Bosco. E depois de dois meses de, de, que, que levou para ter essa aprovação para limpeza, eu fui no sul de Minas e trouxe a embarcação e fiz a limpeza por conta própria. Tive ajuda, tive uma pequena ajuda, sim, mas é, em comparação ao que foi feito foi muito pouco, porque foram cinco meses no qual foi retirado de 40 a 50 caminhões de detritos. E você criou também aqui tem um espaço de lazer fantástico, né? Tem lugar para fazer churrasco, tem uma ducha. Tem um, uma, um campinho de futebol, né? tem uma sede aqui que você está criando já uma infraestrutura de banheiros né? para tornar a pessoa ter um, né? um, as necessidades básicas mais bem atendidas. Então, é, já tem energia elétrica aqui, né? você já tem um padrão. Então, esse ambiente aqui ele é altamente é, é, propício para qualquer tipo de encontros, né? de, de, por exemplo. Com a fraternização de famílias, de empresas, né, de grupos, de escola. Né? Qual que é a proposta que você está é, desenhando aí para esse tipo de, de estrutura que você já está criando aqui? Olha, é, a proposta minha é receber as pessoas, como eu falei no começo. Mas eu tenho em mente é, deixar tudo pronto aqui. Para eu, eu dependo de ter uma situação, ter um ganho para viver. Então, como eu já te disse, eu estou há seis anos aqui sem ter tido ganho nenhum. Só mantendo limpando para chegar ao ponto de eu poder estar te dando uma entrevista. A ideia é deixar tudo pronto para alugar para eventos, confraternizações. Mas nesse meio tempo já houve aqui 18 confraternizações, no qual eu não cobrei, mas eu abri o um espaço para que abençoasse o local. E foi muito bem abençoado, porque foi. E a maioria dessas confraternizações foi louvando o nome de, de Deus. E as, as ideias, João, elas vêm surgindo. É, aqui pode abrigar grupos de escoteiro Já houve confraternizações do grupo de escoteiro Tem, é, tem ideia de ter um pequeno parque para crianças Tem duas lagoas que estão sem água Que o propósito é colocar uns peixes Cachoeira tem uma história, né? Essa Cachoeira do Calabouca, ela é uma... Ela... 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 Está ligada às raízes das, das famílias são joanenses de, de, de mais de 200 anos, né? de 300 anos. Com certeza. eu, eu... É, a mais, do, da cidade, é né? a mais próxima da cidade? É a mais próxima da cidade e a que foi mais frequentada pelo São Joanense, porque era só subir um morro, que era uma trilha, a 8 de dezembro, e dizia que... Eu conversei com muitas pessoas que choraram na época que eu limpei, porque lembrou eles a infância. Eu poderia falar aqui de alguns políticos que aprenderam a nadar aqui, que vinham nadar aqui, né? que eu tenho comprovado esses dados, mas não vou falar para a necessidade. Mas aqui os renomados freios do Colégio Santo Antônio traziam seus internos para nadar. O pai do Otto Lara Rezende, que era dono do Instituto Padre Machado, trazia seus internos. E eu achei moedas na limpeza de 1732 até os dias atuais. Aí depois disso eu banquei uma pesquisa. No qual constatou cesmarias, todos vários tipos de acontecimento que aconteceram aqui. E comprovou que os bandeirantes paravam aqui para se banhar. Isso do passado, mas de uma época mais recente, era o pal, foi palco de muitos piqueniques do São Joanês. Muita gente tem história nesse lugar. E isso é turismo, né? É essa conservação de micobacia, futuramente, essa micobacia pode virar um local de trilhas para os turistas a, a passearem, porque foi tudo catalogado pelo GPS, está tudo na internet. Então, podemos fazer. Um passeio hoje pela. Parada das Maritacas, um nome que eu e Paulão demos a um, uma nascente. Aí sai, pode se sair e até esse local e voltar aqui, ter um almoço aqui na casa, na, na maison, como falou um francês semana passada que esteve aqui na casa. Então há, há possibilidades de muitas coisas acontecerem. A, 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 a sede, essa sede aqui, nós estamos aqui. Aqui eu estou vendo aqui, ó, que tem uma BR do lado, né? Que é a BR br 265. a BR-265, né, que liga é, Lavras, São João del Rei, Barbacena. Nós estamos na porta da BR, a ponte que passa em cima do córrego, né, do Calaboca, ela está praticamente a uns 10 metros da cachoeira, né? Você na cachoeira você percebe os caminhões passando por cima, né, o trânsito passando. Então, ela é muito próxima da BR. E, e fica aqui o trevo para entrada de São João del Rey, aqui Rey, né? é coisa de 30 metros mais ou menos. Né? E é uma curva. né é uma curva E o acesso posso... aqui é muito perigoso. Né? E aí, para esse acesso ser mais bem frequentado, para criar uma dinâmica dentro desse contexto aqui, né? existe uma necessidade de, né? de, de haver uma certa proteção nesse trânsito né? como dizer um redutor de velocidade, né? um, um, umas placas informando, olha, camping, área de entrada, crianças, coisas desse tipo. É, é, existe uma preocupação disso com isso? Olha, é uma preocupação muito grande. Até quem eu não conheço ainda, quem é o secretário de turismo, isso é de obras. Mas isso é uma coisa que já deveria estar sendo pensado. Na última reunião que houve aqui. A vice-prefeita. Inclusive, isso aí não pode ser nem atribuição do município, né? porque a BR é do Estado, né? Ou é federal, não sei. É federal. É federal. Isso é uma BR ou é uma AMG? É uma BR. É uma né? BR, né? É uma BR. Pois é, então você precisaria de, de, né, de um órgão federal para criar essa infraestrutura de, né, de, de, de redutor de velocidade. Isso. Eu, a, a última reunião, a, a primeira reunião que aconteceu aqui, eu mostrei para a vice-prefeita, a senhora Cristina Lopes. Um abaixo assinado que eu tinha feito com todos os moradores, sitiantes, empresários aqui da região, pedindo a iluminação e redutor de velocidade. Isso foi encaminhado à prefeitura em 2007, mas nada aconteceu. Então eu falei com ela, ela daqui da reunião, ela já ligou para o esposo dela, o deputado federal Reginaldo Lopes, pedindo essa possibilidade de montar um redutor. Agora vamos falar da, da saúde do Denis. O Denis é um homem com. Tri, com... Você está com 50 e quanto? Vou fazer 55 agora. 55, ó, ó, 55 anos. 55 anos. Né? Então, quer dizer, é um, é um homem que vive nessa natureza, tem um preparo físico fantástico, porque ele se alimenta desse verde, né? dessa água, dessa nascente. E a gente costuma brincar com o Denis, que o Denis é o nosso Tarzan né? o Tarzan de São João Del Rey. Tarzan, porque ele é um homem que vive nessa natureza, é um homem que construiu uma casa no meio desse, né, dessa paisagem verde, é um homem que luta e, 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 né, e se esforça para manter né, esse espaço que é quase uma mini selvazinha, <laughs> né, dentro do São João Del Rey, né, essa coisa mágica aqui e a briga dele é de recuperar esse ma esse manancial nessa né? nascente, né, e lutar por isso quase que isoladamente, quase que se assim, um, um solitário, né, como se diz, um tarzano lutando, né, contra as forças, do né, sistema. do sistema as forças da natureza que que, que impõem esse progresso que que está vem revivido interno. E a gente percebe que você tem essa vitalidade, né, a gente vê você nadando na cachoeira, você, a dinâmica que você que você usa para atravessar de, um, de, um, de uma pedra para outra, para subir, para descer, para mergulhar, né? isso para um homem de 55 anos. A gente que é uma geração, né? essa geração nova que está vendo aí, vindo isso de você é uma inspiração. Né? Fala um pouco sobre essa saúde que esse ambiente te dá. Olha, realmente é, o ambiente ele ajuda muito no condicionamento da pessoa, principalmente o espiritual. Porque você, o dia a dia, está lidando com as coisas da natureza. que Na verdade, a primeira obra de Deus foi a natureza, foi a criação dele. Então, não é que Deus está na natureza. Deus criou primeiramente a natureza. E o dia a dia, respirando esse ar, em contato com, com os animais, com os pássaros, com a água, é tremendo. Porque tem, das coisas que Deus criou, um bem maior é a água e é uma coisa que nós temos que realmente ser obrigados a conservar. Então isso me dá uma condição física boa. Porque o dia a dia, o meu exercício físico é mexer o tempo todo. É limpar o mato, matar a formiga, fazer uma coisa, levantar outra, criar uma coisa. E um dos propósitos maior meu aqui nesse terreno é fazer uma galeria céu aberto. Porque, como você está vendo aqui, eu já coloquei algumas das minhas esculturas e fazer outras esculturas futuras é, em ferro e espalhar por todo o terreno. Para ser um lugar agradável à visitação. Não só do turismo, mas principalmente do nosso são joanense, que é a prioridade, é primeiro receber o são joanense. Os turistas vêm depois. Então, gente, ainda há tempo, né? ainda existe essa possibilidade né, de juntar os nossos esforços com as lideranças políticas da cidade, mas a sociedade organizada, as ONGs, os né? formadores de opinião, a mídia local, a mídia estadual, né? a mídia nacional que é preciso ter essa preocupação com a sustentabilidade. E o que o Denis está fazendo aqui né, é isso, né, é buscar essa, essa, essa conservação deste ambiente que está aqui ainda de forma natural, no centro de São João del Rey, né, que é um, uma referência, né, São João del Rey é uma referência para, uma cidade, para, para Minas, para o Brasil. Então, é importante que nós temos né, que manter essa preocupação né, com a questão do verde, com a questão né, da, globo, da globalização, né, da preservação dessa, dessa riqueza que é a, a, a nossa fauna, a nossa flora. Então, Denis, você está de parabéns. A TV Del Rey né, soma a esses esforços que você vem fazendo, se une àqueles que estão preocupado com essa luta sua, né, e vamos lutar para manter esse espírito de Tarzan que você tem, né, essa coisa de lutar pela essa selva nossa, né, que esse espírito de Tarzan seja contagiante, que todo mundo se inspire em você, assim como foi a Julinha. Julinha, como vocês puderam ver, aparece em várias cenas aqui, interagindo com o Dennis, porque a primeira impressão que eu passei para a Julinha foi assim, oh, nós vamos visitar a casa do Tarzan, nós vamos lá ver a cachoeira do Tarzão, onde ele nada, né? o ambiente dela. E isso no imaginário de uma criança é fantástico. Você não sabe o impacto que isso fez na Julinha. E a Julinha ficou encantada e ficou assim, né? tendo o Denis como uma referência. Né? Achou o Denis um barato e se interagiu aqui de forma muito muito interessante com o Denis. E é isso que a gente quer, né? que, que, que isso seja mágico, né? que você tenha essa magia de, de trazer né, a criança para cá, essa coisa, olha, o Denis é o nosso Tarzan. oh cara, eu te agradeço muito, fico muito satisfeito. É como eu já falei da outra entrevista que você me entrevistou, você soma em São João del Rei porque todas as pessoas de bem que procuram fazer as coisas para o próximo são pessoas que realmente estão sobre o esconderijo do Altíssimo, porque são pessoas que vê a soma, o que é melhor para todos. E isso eu fico muito satisfeito porque essa oportunidade que você está me dando de falar sobre esse trabalho, porque dessa forma a gente vai conscientizar para que tenhamos gerações melhores, porque é geracional. O que você semear agora, com certeza, lá na frente você vai colher. E realmente nós estamos semeando uma semente boa, João Paulo. É isso aí.